Muito boa noite para você que está nos acompanhando aí pelas nossas redes sociais. Eu sou Hélio Souza. Nós estamos ao vivo aqui diretamente dos estúdios do Gazeta dos Vales. Hoje é dia 3 de abril de 2024, quarta-feira, e nós estamos hoje, né, com o programa de gabinete. Esse programa de gabinete nós já conversou com o prefeito Tadeuzinho de Capelinha, já com conversou com o prefeito Edilson da cidade de Veredinha, com Paulinho da cidade de Angelândia, com o Valdeir da cidade de Aricanduva. E hoje nós estamos recebendo o prefeito Leandro Evangelista da cidade de Chapada do Norte. Isso mesmo, Leandro Evangelista da cidade de Chapada do Norte. Boa noite, prefeito. O senhor está bom? Fala, Hélio. Boa noite, boa noite a todos aí que nos acompanham. É um prazer imenso estar aqui com você, estar falando a cada um de vocês. Eu agradeço muito, principalmente por aceitar esse convite nosso. É uma satisfação estar recebendo, recebendo o senhor aqui pela primeira vez e, principalmente, para a gente falar um pouquinho né, dessa, dessa proposta de prestação de contas para a população. Eu acho que é extremamente importante a gente passar limpo. Tudo que aconteceu, tudo que foi é, feito, tudo que co conseguiu fazer, quais são os, as dificuldades, quais são os problemas, né, de cada cidade. Mas antes, prefeito, eu sempre gosto de perguntar para os prefeitos que, que vêm aqui pela primeira vez: é antes de você virar prefeito, o que que você fazia da vida, onde é que você nasceu, né? Quais, quais que eram as suas atividades é, profissionais? Então, Hélio, eu nasci em Chapada do Norte mesmo, é, sou filho de laborista, meu pai é, mexe com, no ramo de açougue e trabalhei, iniciei minha, minha vida de trabalho lá e, no açúcar com ele. Depois tive, saí, fui residir em Teoflotono, onde inclusive eu fiz, uma, a, me formei em administração, e lá também eu continuei a trabalhar. Trabalhei em dois, em dois estabelecimentos lá e, e retornei à Chapada. Também trabalhei como secretário de administração em um determinado período. Em seguida, fui trabalhar em uma outra empresa onde fazia gerenciamento. E hoje estamos aqui na, na condição de prefeito de Chapada do Norte. E, a, e, a, e o interesse pela política começou quando? Então ele é, é, andando lá na cidade a gente tinha aquele sonho de, aquele sonho de, de, de criança né de, de poder ver as coisas é, melhorarem e quando eu tive a oportunidade de fazer a minha faculdade de administração, quando eu estava cursando a faculdade, eu parei em um determinado momento e a gente pensava ah, eu acho que seria interessante que cada um, Pudesse dar a sua contribuição, cada um que se forma, ele pode, pudesse retornar à, no, à nossa cidade e fazer a sua contribuição ali é, dentro da sua área de atuação. E a minha área de atuação, como formado em administração, implica aí nessa, nessa condição de estar tá fazendo a gestão da administração pública lá na nossa cidade. Bacana, prefeito. Eu, eu, eu quero é, contar uma coisa, porque. É... Eu tive a oportunidade de te conhecer e foi bem curioso, porque quando eu eu, eu conheci, é... eu acho que o senhor me deu. Acho que a gente estava em algum lugar, e o senhor me deu uma carona. E aí, o senhor me deu a carona, mas o senhor falou assim: não, espera aí, que eu tenho que anotar um negócio aqui. Eu só parou, abri o notebook do senhor e abriu uma planilha lá e anotou algumas coisas lá. Aí eu fiquei curioso, falei, gente, mas ela abriu a planilha, anotou e tal. Aí eu, depois eu fui perguntar para algumas pessoas, né? Eu falei, eu vi que o prefeito tá, tava com a planilha e tal. Tem o costume de carregar o um notebook. Como é que é? Aí eles falaram comigo dessa desse desse é, costume que você tem de andar sempre com a planilha, de gastos, de despesas, de tudo que você tem que estar tá fazendo na administração pública. E tudo você vai anotando e consegue gerir né, essa... todos os setores. Aí eu achei bem curioso isso, eu queria que você comentasse um pouquinho disso com a gente. Ah, é, realmente, eu, eu tenho o costume de fazer minhas anotações todas é, no, no, no notebook mesmo. Eu faço tudo, todos os relatórios que eu faço ali de trabalho, de plano de ações, é, de metas que a gente estabelece lá dentro da equipe. Eu tenho sempre esse hábito. Eu não carrego a agenda, eu de fato eu faço anotações ali. E ainda tem os sistemas da, que a gente tem que alimentar lá com através do, do, do sistema lá da... o software, que faz a gestão de toda a, toda a contabilidade, e eu acompanho todos os relatórios. Eu diariamente eu entro, eu acesso, eu tenho um usuário lá também que eu entro acesso os módulos de contabilidade, os módulos de licitação, de compra, de patrimônio eu sempre fico olhando, fazendo relatório, puxando relatório, vendo como que está as movimentações, então assim acaba que eu uso muita ferramenta essa ferramenta lá no, no ambiente de trabalho. todas as ações que nós fazemos eu tenho todas elas a, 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 anotadas. tudo que a gente conversa lá que é pauta de conversa, tipo eu vou em uma comunidade e a comunidade fala de uma uma ponte por exemplo, eu chego em casa eu faço essas anotações de como forma de lembrar que aquilo ali foi uma solicitação, e aí eu vou classificando aquilo que está em análise de projeto, aquilo que está em ordem de serviço, aquilo que já foi entregue, aquilo que está em andamento. Então eu faço sempre esse controle para mim ter uma forma de gerenciar todas as demandas que vão chegando para mim. Quando você, quando você assumiu a, a, o município Chapada do Norte em janeiro de 2021, Aí eu quero saber como é que como é que estava o município, como é que estava a Chapada do Norte naquele momento, como é que porque a gente sabe perfeitamente que é, essas cidades menores no nosso Vale de Rio tem muitos problemas, tem muitas tem muitos gargalos, né? Tem muitas coisas que precisam ser vencidas, né? Precisam ser é, é, corrigidas. Então eu queria saber como é que foi iniciar a gestão como é que foi como é que você encontrou Chapada do Norte desafiador eu posso resumir assim para você porque a gente é, no, estava em campanha né expectativa de poder fazer um bom governo é, essa era a, a nossa expectativa quando colocou o nome a, a na candidatura e depois de eleito a responsabilidade, ela dobra, triplica, ela amplifica demais a responsabilidade. Porque a partir daquele momento é você que está como gestor, com toda a equipe, com o vice-prefeito João Henrique, com, a, com os vereadores. Então, a partir daquele momento, é você que tem que conduzir, independente de qual seja a situação, está sobre a sua responsabilidade. E tínhamos muitos desafios é, pela frente. É, eu Pego, a exemplo, a estruturação do município, várias obras que haviam a necessidade de fazer, várias reformas, é, muito problema no abastecimento de água, várias comunidades com, com dificuldade de abastecimento de água, que é o, uma das coisas mais, que mais pega para a gente lá, essa, essa questão. Então, assim, vários investimentos que eram necessários serem feitos. E a partir daquele momento, nós tivemos que começar a fazer planejamento e também a trocar o pneu do carro com o carro andando, aquela, aquele, aquele ditado, porque o tempo não ia esperar. Se a gente fosse ficar o 2021 só falando fazendo aquela ladainha de falar de, de, de governo anterior, é, ficar reclamando, falando como estava a situação, nós pegamos e começamos de fato a trabalhar em, já naquele, naquele momento e já começamos a colocar em prática aquilo que a gente tinha falado. Quando pediu oportunidade aos eleitores lá de Chapada, que dessem a oportunidade, porque a gente queria, era, era trabalhar, uma oportunidade para trabalhar, para fazer tudo aquilo que a gente via que cabia, que dava para ser feito, e assim tem sido até hoje. Os desafios, eles ainda existem, porque por mais que a gente possa ir lá e solucionar várias demandas, mas para um município que tem pouco mais de 60 anos, é, existem muitas demandas que, que estão lá há vários e vários anos. E nós estamos no governo há três anos e três meses. Então não se pode é, condicionar toda uma história de um município, toda uma demanda que veio acumulada de mais de 60 anos, e nós temos três anos e três meses para solucioná-las. Então temos feito muito, temos feito muita coisa que era aguardada, mas ainda sabemos que temos desafios pela frente. Eu, eu não sei é, o que, que, que foi. Eu não sei se foi no Instagram, se foi no Facebook. É, tem um, um vídeo, inclusive, quando eu, eu lembro desse vídeo, pessoal. Eu até fico um pouco assim, emocionado mesmo. Não vou mentir. O dia que eu vi, eu até, até cheguei a chorar mesmo. Porque eu achei um pouco. Como se. Eu achei bem, bem assim. Como que eu posso falar? Algo que estava fora. Eu achava que já estava fora da realidade nossa. É... O que que acontece? É... Eu tava zapeando, não sei se foi o Facebook ou o Instagram, foi no, acho que, primeiro ou segundo ano de, de, de 2021, 2022, e eu vi um vídeo é, de vocês instalando placas solares numa residência para uma família Carregando essas placas na cabeça, eu até comentei com a, com a pessoa de lá, que eu, que eu assim, eu vi no rosto daquelas pessoas, no rosto daquelas mulheres, daquela família que ali estava, é, um sentimento de, de realização. Porque você imagina 2021, 2022, uma casa ainda ter que é, se valer de Bateria, de lamparina ou de lampião a gás para poder é, iluminar a noite, assim é algo bem, bem bem chocante, né? É isso mesmo? Tinha, tem, tinha, tinham casas, tinham residências rurais, sem, sem luz, sem iluminação nenhuma, sem, sem energia nenhuma, sem. É isso mesmo, prefeito? É, ainda assim. É uma, foi uma. Um dos momentos mais assim marcantes é, para mim, como como cidadão, é, e também nessa condição de prefeito, que me proporcionou que pudesse atender a essa família lá da, da comunidade das Imbiras, lá próximo, ao, a, na região de Granjas do Norte. E consegui, acho que é, é para isso que a gente se disponibiliza. Porque, igual eu falei, são vários desafios. Muitas das vezes a gente vai ter a vontade, a gente vai ter a coragem e muitas das vezes a gente ainda assim não vai conseguir atender. E quando a gente vê é, uma família sendo atendida com uma benfeitoria que talvez ela poderia passar por vários e vários anos ali e ainda não receber, e recebê-la através de uma uma ação nossa aquilo é gratificante demais a realização é, ela é gigantesca e a gente se sente bem porque o que a gente quer de fato é isso é trabalhar para todo mundo é trabalhar para o povo trabalhar para aqueles que mais precisam e o um município igual nosso que ainda contava com essa situação nós fomos lá e fizemos o um investimento porque se fosse para o morador é, fazer o investimento de maneira é, particular, se tornaria ainda assim difícil. Então a gente conseguiu fazer e foi realmente um ponto muito maravilhoso, muito muito, muito belo, através da nossa equipe, que também nos ajudou a realizar esse acontecimento. É, dá a impressão que Chapada do Norte é, era como se fosse um. É, pelo menos assim. É, depois que eu passei a conhecer, não. Mas eu tinha a impressão que muitas vezes. É, não sei, pessoal, pessoal de Chapada do Norte me perdoe, mas dava a impressão de que Chapada do Norte era, era um não é que era é, é, apesar de né, já era um município emancipado, já era um município né, que já se sustentava por si só, mas é, é, não sei a impressão que acho que muitas, muitas pessoas têm é que a cidade é, apesar de estar emancipada não tinha ou não, não, não tem o desenvolvimento que, era, que é necessário para poder dizer não, nós somos independentes, nós conseguimos por si só nos sustentar, por si só dizer é, conseguir dar às pessoas à população a, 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 os, os benefícios de saúde, de educação, de acesso a, a, a essas coisas. Você tem esse sentimento? Você acha que, que é, é, como que eu posso falar, que nos últimos anos, é, através desse trabalho, você tem conseguido é, gerar uma independência para Chapada do Norte? Eu não sei se é, se é dessa forma que eu, eu não sei se eu sim, consegui. Eu, eu, eu entendo o que você está falando. É, eu, eu acho que sim. Hoje nosso governo ele, ele tem proporcionado isso. Ele tem ele tem é, dado mais oportunidades, ele tem levado mais ações, mais serviços públicos de qualidade até o nosso cidadão. Eu repito aqui que os desafios são muitos e quando assumimos o governo sabia, sabíamos que seria desse, é, desse jeito, mas que nós temos conseguido fazer esses avanços. Esses avanços eles são notórios. É, se você pegar e acompanhar a evolução hoje em Chapada, nós temos várias ações acontecendo que, de maneira muito nítida de maneira muito clara, ela, é, ela pode ser observada por você que hoje é, passa lá em, em, na cidade se deslocando. Você consegue ver as movimentações, consegue ver ali a evolução em várias obras que tem transformado ali de maneira que a gente pudesse é, ofertar serviços de mais qualidade. Para a nossa população. Então, assim, de fato, existe uma transformação em curso, existe uma transformação em andamento, e nós vamos trabalhar muito para que esse processo ele seja alcançado, que é levar mais desenvolvimento para a nossa região. Eu pego, por exemplo, a gente tem que falar o que de fato está claro. É, nós temos lá em nosso município, pego aqui, por exemplo, a, o nosso produtor rural. Para dar suporte para o nosso produtor rural, nós tivemos que fazer a aquisição de cinco tratores agrícolas. E esses cinco tratores agrícolas, nós precisamos comprar as grades aradoras cinco grades aradoras e também cinco ensiladeiras. Então, nosso produtor rural ele não tinha o suporte da prefeitura para fazer a silagem. Então, quando chegava o período da estiagem, que o gado. Precisava se alimentar, ele não tinha preparado, porque ele por si só ele não conseguia. Então, a gente nós entramos fazendo esse investimento para proporcionar para que nosso produtor rural pudesse se preparar para enfrentar o um, um período de escassez. Aí eu pego aqui hoje também outra situação. Nós temos lá hoje ofertado pela Prefeitura de Chapada do Norte, pago com recursos próprios do município, 50 bolsas de estudo. Que, estão, que foram é, disponibilizadas para moradores do nosso município. Eles, esses cursos são na, nas áreas de enfermagem, fisioterapia e Direito, farmácia, farmácia. Enfermagem, farmácia, fisioterapia e farmácia. farmácia. Então, esses alunos que são lá do município de do Norte, inclusive hoje é dia de aula para eles, eles estão cursando essa faculdade 100% gratuita, arcada pelo município de Chapá do Norte. Então, quando chegar o momento em que esses alunos é, estiverem formados, a oferta de trabalho que tiver na nossa região eles poderão absorvê-la. E isso para nós é de grande valia, de grande importância de poder ver aquele cidadão que está em nosso lugar ele ter oferta de trabalho lá na, na, na nossa região. Quando nós pegamos aqui, eu falo muito de obras e por que, que eu falo muito das obras? Porque as obras elas têm dois pontos. Que são extremamente importantes. Uma obra, quando ela é planejada e quando ela vai ser executada, ela está de fato gerando emprego e gerando renda. Então, vamos pegar um calçamento, por exemplo. Eu vou pavimentar uma rua. Enquanto essa rua está em processo de pavimentação, nós estamos gerando emprego e gerando renda para aquele trabalhador que está lá executando aquela obra. No segundo momento, quando a obra ficar pronta, aquele cidadão ele vai ser beneficiado com o equipamento lá, que é o calçamento, que vai ter a rua dele mais limpinha e melhores condições de transitar. Por que de falar de obra? Porque a quantidade de emprego que foi gerada, que está sendo gerada no município de Chapada do Norte, com essa evolução, com, essa, com esses investimentos da prefeitura, é gigantesco. Então isso tudo está trazendo oportunidades. As oportunidades elas vão chegando e a gente vai ocupando cada um desses espaços. Pois é. Eu sempre peço pessoal para que os prefeitos da, da, da região sempre quando eu vou convido eles para ser entrevistado eu sempre peço um, um breve relatório das ações da administração. E por que, que eu peço isso? Para gente poder passar e ver o que, que foi feito, o que, que não foi, né? E falar um pouquinho desses desafios que foram a realização dessas ações. E aí o, o, você me trouxe aqui essa, esse relatório, inclusive dividido por anos. 2021, 5 milhões e 200 mil reais de investidos. 2022. 9 milhões e 200 mil reais investidos. 2023, 12 milhões e 300 mil reais investidos. E já entregou até agora março, 3 milhões e meio. E estão em andamentos. É isso? É 21 milhões? Tio. mas Está em que, prefeito, esses 21 milhões? Em várias obras que a gente tem é, em execução, quando eu falo lá que 5.2 milhões foi investido em 2021, eu falo do que já foi entregue em 21. É, eu falo em 2022 em 9.2 que foi investido naquele ano. Em 2013 12.3. Esse ano até 31 de março, agora nós já conseguimos entregar aí em obras que já foram entregues, investimentos já foram entregues 3.5. Esses 21 milhões que hoje é, estão em andamento, são várias obras que estão em curso, são vários investimentos que estão em curso, estão em, com ordem de serviço, que estão obras que estão em andamento, estão para ser, ser entregues, inclusive agora em breve, em poucos meses, aí, nós teremos um pacote grande de obras já sendo conclusas que está dentro desse, desse investimento. E há ainda, Hélio, é, cerca de... Isso totaliza em torno de 50, 50 51 milhões, 51 é. milhões aí de investimentos nesses três anos de, de governo que já está de forma materializada. É investimento que está em com recurso em conta e que está em curso, igual eu falei, que está no, no ponto de ordem de serviço. E ainda tem outras situações. É, aqui tem outros 12 milhões em ordem de serviços. Dentre elas, eu quero saber o que, que é. Uma das maiores obras já anunciadas no município, que é o sonho dos moradores. Isso é o que, que você está fazendo lá? Logo logo eu vou, te, eu vou falar. Posso posso te chamar lá no dia de anunciar para você dar em primeira mão. Se eu faço favor, prefeito. Por em primeira mão né? eu vou te deixar, vou te deixar Não, falar, falando, mas hoje, além desses investimentos, é, nós temos esse investimento aí que é um sonho da nossa da nossa dos nossos moradores. É, será de fato a maior obra é, anunciada pelo, pela Prefeitura Municipal de Chapada do Norte. E eu é, já adianto aqui que nós, quem já entregou mais de 50 milhões de investimento no município de Chapada do Norte, eu acredito que ele tem credibilidade com o povo do município quando ele fala que ele vai anunciar, que ele tem algo é, para ser anunciado. Eu acho que a gente tem bastante credibilidade para isso. Então, os moradores aí muito em breve nós estaremos anunciando um sonho que irá ser iniciado pelo nosso governo. É, foram cinco tratores, né? Você falou mais ou menos cinco. Cinco, cinco tratores. Eles ficam no, no, no pátio ou eles estão distribuídos ficam nas comunidades? Distribuídos. Inclusive hoje eles estão trabalhando fazendo silagem. O senhor, porque... o senhor sabe mais ou menos em quais comunidades que estão? Salvo engano, tem um na região de Boa Vista, um na região do São João é, e tem um na região. Na região da sede. Certo, então, tem três certo. hoje que estão fazendo live hoje, hoje, hoje estava, graças a Deus, estava chovendo. O dia de ontem estava é, chuvoso e hoje nem, não acredito que todos possam ter ido trabalhar por conta do período da chuva. Tinha um que estava na cidade, inclusive. O operador Murilim, ele estava lá na cidade hoje de manhã, porque eu faço minha visita no pátio, todos os dias de manhã, antes de iniciar o trabalho, eu passo no pátio. E Murilim estava lá, até lembrar dele aqui, ele estava lá aguardando, porque estava com o um jeito de chuva, ele estava aguardando para ver se ele ia deslocar para uma comunidade para fazer silagem. Então, nossos operadores, eles estão exatamente fazendo silagem com esses tratores hoje. Tá certo. E, e esses 51 milhões aqui não está contando folha de pagamento, não, não, é, não. essas coisas que são. Tudo aí, é, tudo aí é relacionado a investimentos. É uma rua que é pavimentada, uma ponte que é construída, um, uma manutenção, é um trabalho de encascalhamento de uma estrada. Todos, é. todos os investimentos, não entra folha. Entendi, é... tá, não está certo. Beleza. Prefeito. Qual foi o maior desafio que você enfrentou nesses primeiros três anos de governo? O desafio é para conseguir, Hélio, é interessante, é, nossa, nossa região, nosso município, ele sobrevive de FPM. Isso aí é o, a nossa arrecadação, ela, ela se baseia pelo FPM, pelo ICMS. E o desafio era ter um município que precisava ser estruturado. O um município que, care, que, care, é, que carecia ali de muitas ações, de muita, que tinha muitas demandas, que tinha muito trabalho para ser feito e aquela conta que precisava fechar. De onde que vai vir esse recurso para que a gente possa conseguir, de fato, materializar essas, essas demandas que a gente tem visto e que a gente quer é, resolvê-las? E aí, foi onde nós começamos a fazer o nosso trabalho com os nossos parceiros, com os nossos deputados, em que nós tivemos várias reuniões foram várias idas a Brasília, várias idas a Belo Horizonte várias reuniões que nós tivemos com esses parceiros aí, que eu registro aqui, que faz questão de registrar aqui o Diego Andrade, nosso deputado federal o Gil Pereira nosso deputado estadual o Gustavo Santana deputado estadual e Ana Paula Siqueira também deputado estadual esses foram todos os que mais ajudaram Chapada nesse momento e quando a gente tem falado do quanto Chapada tem mudado exatamente a credibilidade que o governo levou até cada um desses que poderiam confiar que nosso trabalho iria ser executado todas as emendas todas as Todos os recursos que foram destinados, nós somos trabalhando dessa forma, materializando para que cada um chegasse, de fato, na ponta, que é lá ao nosso cidadão que aguardava, por exemplo, a perfuração de um poço artesiano. Só de poço artesiano nós perfuramos 37 poços artesianos nesse, nesse período de governo. Não está aqui não. É, vai lembrando, Pessoal, a gente tá vai esquecendo. Ele esque que... vai... falou de uma outra coisa aí também que não está aqui, que as bolsas de estudo também não tá aqui não. Ninguém não tá fa... acho que não está aqui não. Que eu ia te perguntar sobre esse poço artesiano. E, tem. E... Fizemos tem. perfuração desses, desses poços artesianos para levar água em várias comunidades rurais que são atendidas com caminhões pipa. Fizemos investimento em redes. De, de, de grande porte, igual região de Granjas do Norte, que recebeu investimento que foi parceria com a prefeitura. Em Moça Santa, uma comunidade quilombola que está a 7 km de Boa Vista. Foi feita uma rede de 7 km para poder fazer abastecimento para a comunidade. A comunidade quilombola de Córrego do Rocha, a comunidade de, de Vargem do Setuba, que também teve investimento para poder fazer abastecimento de água na comunidade. Então, assim. É um dos investimentos que a gente vê com mais pontualidade, porque. Aqui a... tem 58 calçamentos entre Isso. ruas e muros. Cinco usinas fotovoltaicas, Sim. que é essa energia solar. Energia solar. Para economizar energia, para economizar na conta de luz. Isso. Ah, um detalhe: o que, que a gente faz lá? Quando você está falando aí das, das usinas fotovoltaicas, nós construímos essas usinas elas geram é, uma economia de aproximadamente 40 mil reais... Por mês. Por mês, que é reinvestido na área de abastecimento de água. Então, toda a economia que a gente está conseguindo fazer nas contas de luz, nós vamos lá e aplicamos ele no sistema de abastecimento de água nas comunidades. Nas comunidades rurais. É a perfuração de mais poços artesianos, é a instalação de rede, é a aquisição de bombas, aquisição de caixas d'água para dar manutenção. Então a gente converteu um recurso que era destinado, que era não é jogado fora, mas de certa forma ele ia como como despesa para a gente. Hoje ele vem como investimento. Oito máquinas, sendo uma moto niveladora, pa, aí os tratores agrícolas com, gr com grades em o senhor já falou. Cinco vans executivas. Isso é para transportar pacientes. Transporte pacientes. E dois ônibus rodoviários para transporte de pacientes, além Nossa. de vários veículos escolares, ambulâncias e automotores. Você não encontrou. Você não encontrou o, o, o seu cateado, não, né? Encontramos. Não. Encontramos. Encontramos e. Tem o prefeito de. de, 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 de... Veredinha, teve aqui, e, e eu posso falar porque eu sou testemunha, porque eu fui lá. Tinha é, carro que não tinha pneu, tinha carro que não tinha nem bateria, tinha carro que tinha tirado até o motor do carro. Eu não sei o que, é que eles fizeram, mas tiraram até o motor do carro é, e deixaram lá. De tanto que, quando ele assumiu, só tinha dois veículos que estavam em condições de rodar. Ele teve que conquistar. Novos veículos para poder colocar a coisa para funcionar. Nós tivemos que fazer a reformulação de toda a nossa frota, isso aí foi fato, e tivemos que fazer investimentos diversos aí, tanto no maquinário, tanto com todos esses veículos aí, para fazer o transporte dos nossos pacientes para Belo Horizonte, para Diamantina, carros mais novos, mais confortáveis, para proporcionar aí a cada um desses, nessas viagens, proporcionar mais conforto para cada um. Então foi um investimento gigantesco. Aí eu pego aqui, o que acontece? Hoje eu estou com uma moto niveladora, que só de motor para ela eu estou fazendo investimento de quase 150 mil reais. Aí nossas estradas estão lá precisando ser é, patrulhadas. patrulhadas. Nós temos hoje três motos niveladoras trabalhando no município. Embora essa esteja com problema de motor, nós temos três que estão lá trabalhando. Uma está na região de São João outra na região do Granjas e uma na região hoje de Morro Branco inclusive hoje ela não trabalhou também por conta por conta da chuva o que que acontece o fato de não haver manutenções preventivas durante toda a vida útil desses equipamentos hoje sobrou a conta para que a gente pagasse o um motor que poderia é um equipamento que poderia ter uma vida útil muito maior ele veio depreciando por falta da manutenção preventiva e hoje chegou a conta para que a gente pagasse. Então, por isso que nós tivemos que fazer vários investimentos, porque na condição que a gente estava recebendo vários equipamentos, a gente sabia que não teria condições de tocar, de continuar a, a entregando serviço com eles. Agora, já que a gente tocou no assunto de saúde, que a gente falou das vans e tal, é, acho que foi o um ano passado eu estive em Chapada no Norte para fazer um registro de algumas é, de algumas inaugurações foi o prédio do Samu vamos ver se eu consigo lembrar o, pré, o, pré, o prédio do Samu o CAPS que o senhor inaugurou lá é, a reforma daquele hosp... eu vou falar hospital porque é um é um espaço grande tem um atendimento, inclusive um dia eu até precisei de atendimento lá cheguei lá e tinha acho que foi um, um sábado no meio cheguei lá e tinha médico Aquele, aquele centro de saúde lá e do lado o laboratório. Foram cinco serviços que foram inaugurados lá é, nessa época lá. E aí eu te pergunto: o que, é que foi feito pela saúde? Né? Além da inauguração dessas, dessas, dessas unidades, que também eu considero importante. Né? Sim. Essas, esses investimentos a gente volta lá de onde a gente falou dos desafios. Para conseguir entregar um serviço de qualidade, um serviço que fosse de fato à é, altura do, do, do povo do nosso, do nosso lugar, nós tivemos que pegar do zero. Você pega um laboratório e era em as condições do laboratório que fazia lá os exames. Nós tivemos que chegar e construir um novo, investimento lá foi de quase 400 mil reais. Então, quando a gente fala que os investimentos eles são grandes, é exatamente por isso, porque para começar a fazer do jeito certo, primeiro nós tivemos que fazer o um investimento na estrutura, para não correr risco de ter um exame com resultado alterado, alterado. contaminado, enfim, é, trazendo mais segurança. Esse centro de saúde, é, quando você fala aí, lá a gente fala centro de saúde. Para que a gente conseguisse colocar os equipamentos que nós estávamos adquirindo, foi necessário fazer toda a reforma, porque o prédio não suportava a carga de energia que os equipamentos, que hoje são tudo eletrônicos, que os equipamentos consumiam. Então nós tivemos que refazer toda a rede elétrica do prédio. Então são investimentos que pegaram ali do ponto inicial. Vamos estruturar para que a gente possa ter condições de ofertar melhores serviços. E aí fizemos ampliação dos nossos profissionais. A nossa área de saúde conta hoje com uma estrutura maior de profissionais de quando nós recebemos o governo, ofertando um número maior de, de, de procedimentos. Então, isso tudo vem sendo é, feito gradativamente à medida que a gente ia, é, de certa forma, preparando cada uma dessas etapas o Samuel eu acho que é bem, é bem importante ali principalmente para atender aquela região que eu vou falar com você inclusive gente eu gosto até de brincar com aquela região de, de aquela BR entre Chapada e Berilo Prefeito eu acho que o pessoal da engenharia quando foi fazer acho que estava com preguiça porque tinha curva ali que dava para tirar eu acho que ele é só pegou a estrada e falou: não, vamos passar o asfalto e tá bom. Porque eu vou falar que você, muita curva aí, tem certeza que ali é, tem muitos acidentes ali, né? Além da extensão rural, que é muito grande, né? São 70 comunidades, né, prefeito? Tá mais, quase 90. Quase 90 comunidades. 90 comunidades. Nosso município ele faz divisa aqui com, com o Novo Cruzeiro e vai lá e faz divisa com o Zé Gonçalves e Leandro do Prado. Então, se você pegar a extensão que tem. De uma a outra aí, dá em torno de 120 quilômetros, que tem de extensão desses dois pontos aí. Bem extenso, bastante comunidade, muita estrada para a gente cuidar. Graças a Deus, com bastante chuva que nós temos recebido ultimamente, essas chuvas que têm caído, a gente tem que agradecer muito, porque nós passamos um período do ano de muita dificuldade quando está na estiagem, e aí sobra muita estrada para a gente tomar conta. Mas a gente tem tem conseguir porque com essa quantidade de equipamento que tem trabalhando todos os dias nós vamos dar conta de cada uma dessas estradas lá é, eu quero entrar no assunto que eu vi aqui dos, dos campos foi campos de fute dois campos de futebol eu tive em eu fui em cachoeira cachoeira do norte que eu vou falar que sim, aquele campo lá dá até vontade da gente jogar bola Problema. Ah, eu não sei nem que se é jogado, é não, não sei é jogar, não não, é não. É não, não sei não, eu não sei. Eu torço pro Cruzeiro, se alguém é atleticano aqui, pode sair da sala, pode sair do estúdio. Tô, sou cruzeirense. Posso falar muito mal, não, que tem flamenguista aqui, ó. Eu vou falar que você. Sou cruzeirense, mas assim, eu não sou muito, não tenho muita paciência com futebol, não. Então, eu gosto, gosto com Campo Verdinho bonito. Eu posso dizer que é um estádio bacana, porque o que eu vi lá foi um estádio em uma estrutura muito boa com vestiários, com alambrado, com iluminação, que foi inaugurado em, em Cachoeira do Norte. Aí depois eu fui em Santa Rita e quando eu fui em Santa Rita, aí eu vou fazer dois comentários. Quando eu fui em Santa Rita é, me levaram na casa de um morador. Aí eu falei, mas o pessoal tá me levando na casa desse morador? O que é que, é que tá acontecendo? Aí. Ele falou, não, vou te levar. Aí me mostrou um vídeo. Na verdade é o seguinte: eles me mostraram um vídeo do cara falando, ô prefeito, pelo amor de Deus, olha a nossa situação aqui. Acho que tinha dado um enchente lá e não dava para passar. Porque lá é. é eu, não, eu não entendi. É Vila Santa Rita, e Santa Rita como é que é? Que passa aquela ponte, aquela ponte vai para Santa Rita. Sim. Sim. E aí tem uma outra comunidade do lado. E a, vila, a vila, a e vila. a estrada, o acesso que vai para Cachoeira. Sim, pra sim, vila. sim. Aí beleza. Aí eu falei: "Não, eu quero ir na casa desse um". E aí eu conversei com ele. E aí ele contou que ele gravou esse vídeo. E aí eu cheguei e falei: "Moço, mas cadê a ponte?". Aí ele falou da construção dessa ponte, que deu uma, eu vou falar que você ficou muito bonito. ficou muito bonito e bem estruturado lá. É, e eu acredito que os problemas que aqueles moradores enfrentavam foram, se não tiver acabado 100%, foi minimizado, minimizado em pelo menos 95%. Eu gostei muito. E o campo que é lá em cima, né? Lá no alto. Sim. Aí, uma vista maravilhosa. Aí eu cheguei lá, maravilhosa aquela vista. Eu cheguei lá e aí um, um tinha um pessoal jogando bola lá, e um menino pegou e falou assim, amor, ah, você, você conhecia esses esse aqui, como é que era? Eu falei, não. Aí ele pega umas fotos antigas, me mostrando como é que era aquele campo de futebol lá. Eu falei, ué, você construiu um, um campo novo lá. E, e aí, esses dois campos de futebol, é um em Santa Rita e outro em Cachoeira, é isso? Santa Rita e Cachoeira. Estamos em andamento comum em Boa Vista, no distrito de Boa Vista também. Pois é, o pessoal tem que ir em Boa Vista, tem que eu estou devendo a visita em Boa Vista, Granjas, Vargem, é, Boa Vista, Granjas, Vargem, essas comunidades aí que são, são esses distritos que são maiores, é, a extensão rural é muito grande e a população nesses distritos também são muito grandes também, né prefeito? Sim, mas tem bastante lugar lá que você pode visitar, tem a região de São João, que é um polo um polo grande lá com várias comunidades tem várias comunidades ali no entorno da cidade ali que está bem próxima, a região do Batieiro Batieiro mesmo eu considero como um bairro lá de Chapada pertinho está bem tá bem próximo pode fazer pode fazer a visita você vai ser bem recebido em cada qualquer um dos lugares que você for do nosso município tem certeza que você vai ser bem recebido lá Pois é, o pessoal é muito acolhedor. Eu sou muito apaixonado com o pessoal de Chapá. Inclusive, eu estive eh, fazendo um registro da, da via sacra lá. E assim, eh, eu vejo ali como um, um. Vai virar turismo, viu? Aquela via sacra na estrutura que está hoje, eh, o senhor viu que até, eu não sei se o pessoal sabe, o estado de Minas pautou eu... a. a, a, a... A encenação da Via Sacra, inclusive quero mandar um abraço para o Marconi, Marconi Evangelista, que faz um trabalho assim fantástico. E eu fui lá o ano passado e esse ano eu fiz questão de voltar e assim fiquei apaixonado, fiquei apaixonado mesmo com com aquele, com aquele, aqua, aquela encenação maravilhosa, é como você realmente é, e o, o, o o locutor fala, estamos em Jerusalém, e você se sente realmente em Jerusalém, com aquela, com aquela decoração toda, com aquilo ali. Eu vou falar com você: é muito bacana, é impressionante. E, e a gente vê pessoas de diversas cidades. Vi gente de Capelinha, vi gente de Berilo, vi gente de Minas Novas lá, que saiu de Minas Novas para ir lá ver a encenação. Então é uma coisa muito bacana, muito bom. E aí, esse centro de eventos é ali ao lado daquele estádio municipal, é isso? Isso. Não tinha centro de eventos ali, não? Não. Ali foi todo um, um trabalho que foi estruturado ali para que a gente tivesse hoje, onde é realizado ali é, concurso de marcha da, da, da Cavalgada, aquele pátio onde hoje a gente realiza eventos, igual agora vai ter a final do campeonato, lá a gente utiliza onde é. É, o estacionamento da frota do município. Então, dia de evento, a gente tem um outro lugar que a gente leva toda essa frota e utiliza todo aquele espaço lá para a realização de eventos. Eventos diversos, né? O nosso campeonato, que inclusive está em curso está em andamento, logo, logo já vem a, a fase semifinal e reúne uma galera bacana lá. Então, um espaço bacana lá. Bacana, bom demais. Eu tive lá o ano passado, acho que duas vezes, gostei, gostei muito de lá. Três praças é. e nove pontes. Nove pontes. Fizemos nove pontes. Mas é. como é que é essas pontes? É, é bem estrutural? É igual ponte aquela de concreto. Santa Rita? Ponte concreto. É. É, é ponte para durar aí 20, Entendi. 30 ponte, anos. Nós fizemos ponte na região de Granjas, na região Vargem do Setúbal ponte na região de São João Piteiras foram duas lá na região de São João Piteiras fizemos ponte essa de Santa Rita e assim tem muitos lugares ainda que a gente tá com projeto em andamento para poder fazer mas é, é aquele é aquele ditado para contar até 100 você tem que começar a fazer como? começar do um um dois três até chegar no 100 então o que nós estamos fazendo é isso essa é a diferença do nosso trabalho. A gente sabe, tem consciência de que tem muita coisa pela frente a ser feita. E começamos a fazer desde o início do, de, do governo em 2021, porque se fosse esperar para fazer as 10 pontes, as 9 no caso aqui, que tem outra que já vai começar agora na região lá de Ribeirão da Cachoeira, se a gente pegar e fosse fazer as 10 de uma vez... Seria impossível. Então nós começamos a fazer uma, duas, três e lá vamos. E deixa eu falar, uma coisa, deixa eu falar uma coisa com o senhor. Isso é. Eu sempre falo isso. E eu, te, eu acho que a gente tem que ter essa noção. Nenhum prefeito, nenhum prefeito, nenhum prefeito vai dar conta de resolver os problemas da cidade. Nenhum prefeito que passar, eu acho que nenhum gestor, o presidente do Brasil não vai dar conta de resolver os, os, todos os problemas do Brasil, nenhum governador vai dar conta, mas é, eu acho que se destaca aquele que, que luta para poder fazer mais, para poder acelerar o processo sim, sim. e principalmente atacar a, as situações mais críticas que, os, que o município vive, como por exemplo, você vê uma, uma, uma casa, uma família sem luz em pleno século XXI, isso é, eu, seu, pessoal, me perdoe, mas isso é, isso é, isso é, isso é triste demais. Isso é muito triste você ver isso, não é, prefeito? Agora, é, eu queria saber, prefeito, quais são os principais desafios que você vê para a Chapada do Norte nos próximos anos? Então, Hélio, hoje nós sabemos aí dessa, dessa quantidade de investimentos que foi necessário para que a gente estruturasse, estruturasse o município. E graças a Deus, a gente tem conseguido fazer dessas ações de modo que elas cheguem até a nossa população através de serviços de melhor qualidade, através de oferta de de, de, de ações lá, de serviço que não chegava até nosso povo. Várias pessoas tiveram oportunidades de conduzir é, esse esse governo em outras ocasiões. Mas hoje é, o povo nos, nos concedeu essa, essa oportunidade para fazer isso. Nos deu esse aval de que a gente tivesse quatro anos para poder trabalhar. E nós temos que trabalhar. Da melhor forma possível, o trabalho lá é incansável. Quem me conhece, quem me vê, é, sabe do quanto eu me dedico, do, do quanto eu, eu luto para que Chapada do Norte continue sempre a ter mais oportunidades. E é um desafio muito grande continuar conduzindo esse processo, sim, porque ele é contínuo. Ele é contínuo. Se não houver organização, se não houver planejamento, toda essa estruturação que já foi feita, ela pode ser toda jogada ali, descartada. Entendeu? Então é preciso que a gente tenha consciência de que, embora saibamos que o um município tenha muita dificuldade, tenha muita coisa a ser feita, igual eu falei há pouco, são 60. Pouco mais de 60 anos de emancipação. emancipação. E dessas 60, nós, João Henrique e eu, como vice-prefeito, nós temos três anos e três meses. Então, nós não damos conta daquilo que em 60 anos. Não foi mas, feito. Se for pegar os três anos, nós, nós já adiantamos muita coisa em Chapada do Norte. Adiantamos muito, mas muito mesmo, daquilo que poderia se ofertado. Então, outros que poderiam ter feito, outros que poderiam ter se colocado na imposição de ajudar a resolver naquela ocasião não se não colocaram. Então, o processo hoje ele é contínuo e se a gente tiver oportunidade de continuar a conduzir esse processo, pode ter certeza que Chapada vai continuar tendo aí Bons resultados, tendo essa história sendo contada de uma outra maneira. Dessa maneira que você, como residente em outra cidade, ao passar por lá, consegue perceber. Você, qualquer outro visitante, hoje, o investimento que nós temos feito na nossa cultura, por exemplo, agora de vou forma falar que a gente festa, possa. Né? trazer as pessoas para conhecerem a nossa realidade, conhecer as maravilhas que nós temos ali em cada um daqueles grupos que quando se apresentam, é maravilhoso ver a alegria que tem daquelas daquelas pessoas, de cada um daqueles senhores, de cada um daquelas senhoras, das crianças que estão inseridas naqueles grupos. Então nós estamos fazendo um trabalho que ele é contínuo, um trabalho que sim ele trará, continuará a trazer resultados, para nosso povo. Eu, eu, eu queria tocar nesse assunto porque é, eu não conheço, eu não, é, eu, não po, eu não posso falar da festa do Rosário nos anos anteriores. Eu só tenho condição de falar da festa do Rosário no ano passado, que eu fui e participei. Sim. Então, dos anos anteriores eu não tenho. Mas, as pessoas que lá estavam disseram que é, destacaram a festa. Né? Inclusive teve pessoas que chegou a destacar Comparando com outros municípios da região E eu acho que cada, um, cada município tem suas particularidades Sim. Entretanto, eu acho que é, é bom destacar, prefeito Que a, os shows que, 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 que abrilhantaram a festa do Rosário ano passado E também abrilhantaram os eventos da, da, das comunidades rurais foram shows diferenciados. E quando a gente fala em festa, e aí eu vou, eu acho que eu, isso aí eu preciso falar, porque eu tenho que defender e, e, e a gente tem argumento para falar isso. Gente, quando nós falamos em festa, tem gente que olha como gasto, mas as pessoas precisam ver como investimento. Quando se faz uma festa em qualquer lugar, seja na cidade ou na zona rural, que as pessoas sabem que vai ter uma festa, elas convidam o outro para poder ir para sua casa. Quando chega na sua casa, ela tem que ir no supermercado fazer compra. Para poder né, alimentar aquelas pessoas que lá estão. Se vai numa festa, eu tenho que comprar roupa. Então eu vou na loja comprar uma calça, comprar uma camisa, comprar um calçado. Sai da loja, marco um cabeleireiro, uma manicure, marco eh, as mulheres marcam a depilação, compra uma maquiagem. Beleza, tranquilo. Aí as pessoas que vão na festa, elas vão na festa. Quando elas chegam lá, elas precisam se hospedar. Isso é importante, né? Depois, elas precisam abastecer seus veículos, porque muitas vezes elas vão com a gasolina lá abastecer. E chega lá, tem que abastecer o veículo. Se ela está lá algum tempo, tomou, bebeu muito, por exemplo, que aqui nós temos um povo que bebe muito na nossa região, vai lá na farmácia comprar um engove ou outro remédio outra coisa para poder então assim a movimentação financeira e econômica que uma cidade tem como uma festa fora que nós estamos falando aqui de festa né e mas tem uma outra coisa importante que o é, por exemplo quando o senhor vai fazer uma festa eu precisa comprar o marmitex para alimentar as pessoas que vão montar a estrutura da festa se precisa colocar os artistas no hotel se precisa contratar um veículo para poder levar os artistas para é, o show você se precisa de, de comprar o pão na padaria para dar o café para o povo então a, a engrenagem de uma festa ela é muito grande prefeito e às vezes as pessoas criticam, e eu sou, eu gosto de falar disso, porque as pessoas criticam sem pensar por esse lado. Porque o valor que você gasta numa festa, o retorno dele é imenso. E não volta, não é. Não, não é para os cofres da prefeitura. Claro que as pessoas pagam imposto. Mas volta é para a população. É para o empreendedor, é para o manicura, é para é o cabeleireiro, é para padaria, é para diversos locais. Então todo mundo ganha com a realização de festa, e principalmente festa gratuita, igual você faz. Então eu penso, eu vejo como destaque lá, é, não só. É, é, a realização da festa do Rosário, mas as festas nas comunidades rurais, entendeu? Não, isso tudo é, eu vejo também dessa forma, que faz parte de um plano de investimentos. É, se você for bem olhar a fundo, pergunta a importância que teve de um show daquele que você falou, é, a nível nacional. Fernando Sorocaba? De... Pergunta para quem é fã do Fernando Sorocaba qual era a. O que foi aquele momento ali para eles? Pergunta para quem estava lá na, na calçada da igreja, quando ele desceu do palco, é, camuflado lá, deu a volta lá atrás de, da, da igreja e apareceu no meio do povo cantando. Para aqueles que estavam lá próximo a ele, pergunta qual foi aquela sensação. Na verdade, o que nós temos feito no governo nosso é isso: trabalhado em todas as frentes. Nós não pegamos ali. Uma única linha e fomos trabalhando somente naquela área. Não. Nós estamos trabalhando em todas, entendeu? Trabalhando em todas. Chapada teve lá, em duas ocasiões já, shows de uma envergadura a nível nacional que reuniu lá pessoas do município inteiro, além de cidades vizinhas, mas pessoas do município inteiro. Então, aquilo para a gente ali é muito importante você ver a interação de todos os residentes no município, porque quando a realização está dentro da sede do município, ela está aberta para todas as comunidades também participarem. E aí vem a fomentação do comércio. Quando você fala de todos esses exemplos aí que você citou, as nossas, é, os nossos comerciantes ambulantes lá. É, eles, a eles são concedidos os pontos comerciais. Então não tem investimento por eles. É uma forma de gerar renda para cada um daqueles empreendedores que estão alocados nesses ramos estratégicos. Quem de... vem de fora paga. Ou, ou tem pessoas de fora que vêm também? Ou, ou Esse sou... ano foi aberto é, a parte do credenciamento foi aberto para um percentual lá de moradores de. Foi aberto a. A qualquer prioridade são, são os moradores. Mas o são... um percentual maior foi para os moradores, é, para os residentes no município. Não da sede. Residentes no município. Então, é uma forma de gerar renda para a nossa região. Isso é, é, é de grande valia, de grande, grande importância. E você pegar outro ponto: muitas pessoas que estavam aí nesses eventos que nós realizamos. Quantas vezes eles tiveram a oportunidade de estar, tá, de ver um artista no YouTube, ver um artista num programa de TV e ali ele estava na, na cidade dele vendo aquele artista se apresentar? Então, para muitos isso aqui pode ser simples para alguns, para outros não. Aqueles que não têm a condição de pagar o ingresso de ir ver o show em uma cidade vizinha e ter que pra, pagar pelo transporte para chegar até lá. Para esses aí, é que na verdade a gente faz o investimento. É para todos aqueles que muitas vezes não tem acesso. Deixa eu falar uma coisa com o senhor, e, e eu espero que. É, eu, eu não preciso mentir aqui não, mas eu vou falar com o senhor. Eu fui no show do Fernando Sorocaba e fui no show do Bruno Marrone em Capelinha. É, o show do Fernando Sorocaba o ano passado estava 10 vezes melhor do que o show do Bruno Marrone no Capelinha em Sausente. Eu não preciso, preciso falar. de assim, isso é, é importante a gente falar isso. É igual eu falei com o prefeito daqui da, de Capelinha, eu falei, ô prefeito, as pessoas gostam de festa, as pessoas gostam, as pessoas precisam. Porque uma outra coisa importante, prefeito, é que aquela dona de casa, muitas vezes, aquela família lá, ela fica anos, ela fica um ano todo trabalhando, trabalhando, lutando, lutando, e às vezes não tem oportunidade de sair para ir para uma praia, para ir em uma cidade vizinha participar de um show. Aí quando tem festa na cidade dela, é que ela tem oportunidade de ter, de ter lazer. Sim, né? Né? Agora, deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Qual que é a importância do calçamento de morros? Por que, que faz-se tanto calçamento de morro, prefeito? Por conta da, da nossa região. é é muito morro que tem. E aí, quando vem o período da seca é poeira demais, quando vem o período da chuva é lama, e aí os carros não conseguem transitar. Nós temos, aí, nós temos feito esse trabalho lá. Você vê aí, bem, você já falou aí que são mais de 58 calçamentos que nós já fizemos, mais de 58 pontos. Aí a maioria aí, vou estimar aqui que em torno de 40 aí, mais ou menos, são morros são pontos críticos. Nós temos lugar lá na região lá que o pessoal sofre demais. Sofria, né? Graças a Deus conseguimos já amenizar. Eu vou pegar aqui um dos piores morros que tinha para mim lá na região do município de Chapada do Norte, que é conhecido lá como Morro de vídeo. Ele tá no polo lá da região de São João, entre paus e é, sucuriú Esse era um famoso por todo mundo pegar e deixar lá o pneu, deixar o amortecedor, deixar a suspensão do carro estourada porque lá realmente era, era ruim demais. Hoje esse trecho está pavimentado. E tem um outro também lá na região do Batier, entre Sampaio e, e, e Batier, que é a região da. morda Morro da, conhecido como Morro da Varginha. Outro lugar que era horroroso. Então, por que a gente fazer esse trabalho de pavimentação? Para que a gente possa deixar um acesso em melhores condições para que o veículo da saúde possa transitar, para que o veículo do transporte escolar possa transitar para que aqueles moradores que precisarem ali é, se deslocar no período de chuva, inclusive, ele possa sair da residência dele e ir até a cidade e até o ponto um ponto maior nesse caso. E quando não tem acesso corre isso até de perder uma vida, né? Corre risco de perder isso aí. Então por isso que a gente faz é igual é, ainda temos agora aqui um processo que está em licitação, foi autorizado é o que faz parte aqui. É, de, outro, de um dos processos que nós estamos fazendo, onde nós vamos fazer pavimentação de mais 31. Isso, esse processo já está em, em fase de licitação. Então, como eu disse, para contar até 100, temos que contar primeiramente do 1. Então, para chegar a resolver todos os pontos críticos do município, nós estamos resolvendo primeiro os 10, os 20, os 30, os 40, e aí nós vamos entrar para a etapa de ter falado que nós já fizemos 50. Que nós já fizemos 60, é o que eu falei, é um trabalho que é contínuo. O que nós temos feito lá em Chapada é trabalhar de maneira continuada para que essas coisas continuem a acontecer. O que, que mudou na área da educação, do transporte, da agricultura, é, da saúde? Eu queria que você falasse um pouquinho como é que era e como é hoje. Nós fizemos vários processos de estruturação, como eu disse, a primeira coisa foi pegar. E estruturar tudo. Ó, vamos falar da saúde. Todas as policlínicas, todas as unidades básicas de saúde do município foram reformadas e ampliadas. A última está em andamento hoje, que é lá na comunidade de São João Marques. Essa obra já está em andamento. Então, todas essas estruturas elas precisaram passar pelo processo de modernização. De trazer mais segurança, mais conforto, para que os nossos profissionais tivessem um ambiente de trabalho em que ele pudesse, de fato, ofertar um serviço de melhor qualidade. Nós estamos fazendo investimento hoje na educação. Aí, antes Aí... do senhor falar, eu vou ler aqui. Quatro creches-escola que o senhor está construindo, Isso. ampliando uma escola na sede, um auditório para 200 espectadores. Isso aí Marco vai gostar, que ele vai querer fazer teatro lá. É, bom, bacana. E é, tem mais outras coisas, mas é na área do esporte. É, Quatro tem... escolas são onde essas escolas? Nós estamos construindo de maneira, é, trabalhando em, em polos, de maneira que a gente possa deixar a estrutura edu educacional, os nossos prédios, mais aptos para receber nossos alunos. Nós temos construído lá, em Granjas do Norte, nós temos uma creche escola sendo construída temos uma em São João Marcos, uma em São João Piteiras, em Boa Vista. Hoje está sendo ampliada a escola lá da sede lá a Nívea de Oliveira. Ela está passando por um processo de ampliação, de modo que já estamos inclusive a fazendo aquisição de todo o material que vai estruturar essas escolas. Nós temos lá um playground que está sendo instalado em cada uma dessas escolas. Parquinho, é, esses brinquedos essa parte de estruturação das salas de aula com as carteiras nós estamos investindo isso tudo de modo que Helio, é isso que é importante de modo que o aluno que vai ingressar na sala de aula lá na sede do município na cidade a ele vai ser ofertado o mesmo que o aluno que está nas comunidades então o aluno lá da comunidade quando ele chegar na sala a carteira que ele tiver utilizando ela vai ser a mesma carteira que está sendo utilizada pelo aluno que está lá na sede. Os brinquedos que tem lá ofertados, eles também vão ser ofertados lá para os nossos alunos é, de todas as comunidades. Nós vamos fazer a distribuição agora, inclusive nós estamos recebendo agora, está faltando só chegar uma parte do material. Nós estamos distribuindo para todos os alunos da rede municipal, nós vamos distribuir um kit. Um kit composto por jaqueta, calça, é, dois tênis, do, dois shorts e, para as meninas, short saia, três camisas, compondo o uniforme de todos os alunos, incluindo tênis e dois pares de meia. Acho que são dois pares de meia, inclusive, ou três, não sei. Então, o mesmo uniforme que o aluno lá da sede do município, que está lá na cidade, da rede municipal irá utilizar, é o um uniforme que vai ser ofertado também e material de ótima qualidade inclusive, a secretária já recebeu inclusive já testou para a gente que foi um material de excelente qualidade então em breve isso tudo vai ser distribuído de modo que a gente possa entregar para todos ofertando, o que é ofertado em um lugar é o mesmo que está sendo ofertado principalmente também nas comunidades que compõem aí o nosso município Beleza, prefeito. Nós estamos já ca... caminhando para a reta final. Eu estou com fome, gente, estou com vontade de, de jantar. Você é... preparou um lanchinho para nós aí? Eu não. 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 De forma Rapaz, nenhuma. No máximo a água. Hora, uma no máximo a água, água. Uma no água, água ar, prefeito. Ar, com no máximo água. Cinco ginásios poliesportivos sendo construídos. Isso é onde? Esses ginásios? Tem no São João Marques, tem no São João Piteiras, tem no Granjas. Tem no Batieiro, em Boa Vista. Cinco ginásios. Ah, mas também fizemos cobertura de quadras, algumas quadras que já existiam lá. Fizemos cobertura de quadra na comunidade de Cuba, Vargem do Setúbal e Campo Limpo. E estamos fazendo uma outra quadra também lá na comunidade de Agrovila 2. Tem uma quadra lá também que está em andamento. Lá um campo em de fute futebol em andamento, um campo que só é Um campo só site. E calçamento também. Campo Society, já fizemos dois. Entregamos um na sede do município e um lá no Granjas do Norte. A Prefeitura de Chapada do Norte, no município, tem dois Campos Society, público. Não, estou tô, tô dizendo é, particular, não. Particular é particular. Público, tem dois. Um está em Chapada, na sede, e o outro está lá no. Granjas do Norte. Ô, oh, gente, me leva em Granjas do Norte, pelo amor de vamos, Deus. Vamos te levar. Boa lá, Vista, Granjas do Norte, São João, Piteiras e Vargem. Só essas, eu acho que. É, mas tem mais. Mas pelo menos várias. essas quatro. Você podia me levar de Vera? Pessoal, não, vou te tá fazer, né? isso. Você vai ser muito bem é. recebido, pode ter certeza. Pois pessoal, é, pessoal, maravilhoso. Deixa eu mandar um beijo para Paulinho da Cachoeira. Um beijo, não, um abraço, né? <laughs> não. Um abraço, Paulinho da Cachoeira. Um abraço para aquele vereador, locutor lá de Santa Rita, gente fina demais. Mandar um abraço também muito é, especial para Lucas, que faz as fotos. Todo lugar tá lá fazendo foto. Lucas é gente boa. É, aconteceu uma situação que eu esqueci meu cartão de memória. Ele me prestou o cartão de memória para a gente poder fazer o registro lá do, da Via Sacra na verdade não foi eu que ah, esqueci né foi Francisco de Silva que esqueceu né Francisco de Silva tá ligado Francisco Francisco de Silva Francisco de Silva. Francisco, de Silva. Francisco, de Silva. Francisco de Silva olha é... tem muitos calçamentos também em andamento né tem tem muito em andamento tá Preciso. se Deus quiser nós vamos entregar muita coisa lá em Chapada do Norte ainda esse ano muita coisa certo então vamos aqui finalizar e para gente poder finalizar eu quero saber a final do campeonato e a data da festa do Rosário. Essas duas coisas que eu, preciso, que eu quero saber, se eu puder falar. Se você quiser falar qual show que você vai trazer na festa do Rosário, assim... Não, não. É bom. <laughs> se for pegar aí que os outros dois anos nós fizemos uma programação boa, eu volto a dizer, acho que a gente tem credibilidade para poder... Falar com o pessoal que vai ser bom e aguardar até o momento do ah, nos... anúncio. Final do campeonato, dia... 27, não é isso, Ed? Que hora que é o jogo? 27... 6 horas. 6 horas da tarde, eu vou lá. 27, inclusive já estamos fazendo a programação dos shows, que vai fazer a, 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 que vai fazer, o, fazer parte da programação. E a festa do Rosário, ela acontece no segundo final de semana de outubro. Então ela começa dia... O auge da festa, aqui, auge é. da festa assim, na, segunda na segunda semana, no segundo final de semana de outubro, é que segundo final de semana de outubro, da fez é depois, depois da, das eleições municipais. Ih. Deixa eu mandar um beijo para uma pessoa que eu esqueci aqui. Que se eu não lembrar dela, eu corro de apanhar depois a de um beijo, de Jean. Tem também aquele amigo meu, gente fina demais, gente. Aquele menino que, que fez até uma festa lá. Gente fina, que é, trabalha com vocês lá. Eu esqueci o nome dele. Esqueci o nome dele. Mandar um, um beijo para Di Jean. Um abraço aí para o Edinaldo. Um abraço para o secretário de saúde. Baixinho é ignorante? Não. Não, não é ignorante, não. Bachim. Um abraço também para pro pro secretário municipal de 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 é, pro secretários municipais em geral né eu tô esquecendo eu tô, eu tô esquecendo depois depois eu vou apanhar depois você sabe como é que agora é. agora você enrolou um abraço. você começou você começou a falar agora você termina um abraço <laughs> como é que é o nome Frei Renato Frei Renato, lá é. parco lá, um abraço para Frei, Frei Renato. Enfim, um abraço para todo mundo, que aí ninguém pega e, e entende. Um, um beijo para todo mundo, um abraço para todo mundo. Prefeito. É, a Câmara Municipal também é parceira né, do, desse trabalho, senhor. É importante ter esse diálogo com a Câmara Municipal. Sim, tem, tem nos ajudado muito, muitas, muitas dessas ações que têm acontecido lá em Chapada. É, tem a participação na tomada de decisão com eles aí eles nos, aj nos ajudam e a conduzir então esses calçamentos aí vou citar aí como exemplo esses calçamentos quando nós fizemos os mapeamentos de onde seriam contemplados é, foram em conversa com eles e tentando alinhar ali de modo que a gente distribuía em todas as regiões do município aí em cada uma dessas rodadas de investimento igual nós fizemos uma primeira rodada em que contempla mais ou menos 4 milhões e meio e distribuímos aí com eles onde seria cada, regi cada atendimento, de modo que ficasse distribuído em todas as regiões. Agora nós temos mais um pacote que vai ser liberado aí de 2 milhões e 800 mil, que é o que eu falei que está em licitação, e ele também está distribuído de modo a atender a várias comunidades ali do município como todo. Enfim, maravilha, bom demais. Ó, oh, prefeito. Bom, eu acho que essa prestação de contas ela é importante e cabe, né? Eu, eu, eu gosto muito de receber e a gente conversar, porque é o seguinte: é, a partir daí a gente vai conhecendo a realidade de cada município. E é assim: eu trabalho, eu, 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 hoje a gente está regionalmente. Em mais de 40 cidades da região. E, e é interessante porque cada município tem a sua particularidade. Sim, sim. Por exemplo, qual que era a, a grande necessidade, Capelinha, aqui? Era um centro administrativo e uma rodoviária. Qual que era a grande necessidade, por exemplo, lá? Era o abastecimento de água. Né? Além do abastecimento de água, e, e, o senhor falou desses calçamentos do, dos morros. Qual que era a grande necessidade lá em Badaró? A reforma do mercado municipal. Então a gente fica observando essas particularidades. E às vezes, eu, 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 por que, que a gente fala isso? Porque é, às vezes não dá nem para a gente poder comparar. Porque cada cidade, cada município tem os seus desafios, né, prefeito? Sim. Então, é, eu acho importante a gente receber os gestores aqui para poder falar, para poder. É, é dizer, né, prestar, prestar contas e a população que faça, né, o seu julgamento, que faça a sua avaliação. Então caminhando para a reta final, porque você não pode atrapalhar mais minha janta que já tem uma hora e quinze nós estamos aqui. Eu quero agradecer o senhor, Sim. muito obrigado por estar aqui e, e me colocar sempre à disposição. Visitando aí, se Deus quiser, Boa Vista, Granjas, essas, essas comunidades aí, se Deus quiser, e dizer que naquilo que a gente puder servir Chapada do Norte, e aí quando eu falo servir Chapada do Norte, eu não estou falando apenas de prefeitura, eu estou falando da cidade, do município. Enquanto naquilo que a gente puder servir Chapada do Norte, estaremos sempre à disposição, prefeito. Bacana, Hélio. Então, eu aproveito aqui, já que você tocou na, na nos nossos companheiros de luta, cada um dos prefeitos e prefeitas da, de toda a nossa região, a gente sabe da dificuldade, da particularidade de cada um governo. Tenho certeza que ninguém faz ninguém faz nada para poder, de certa forma, aparecer mais do que o outro, porque cada um sabe da sua luta, da sua dificuldade lá em seu município e ninguém fica concorrendo um com o outro. Pelo menos eu, prefeito Leandro, não assim faço. Vocês são e parceiros, né? Porque eles precisa, é, você, né? por várias vezes a gente encontra e, na oportunidade que a gente tem, a gente fala, discute sobre situações que possam ser semelhantes ali às dificuldades de cada um, de modo que a gente possa se ajudar. Então, assim, eu deixo aqui um abraço a cada um dos, desses, desses prefeitos, que tenho certeza que trabalham e que lutam muito, cada um, por sua cidade. Para que ele possa entregar sempre o melhor é, para o seu povo. Tem muitos comentários aqui, então eu não vou ler comentário nenhum, para não ser injusto com ninguém. Então, é, é, agradeço a todas as pessoas que participaram, nós estamos com uma audiência muito boa, chegamos aqui a quase. Eu não sei quanto que estava no Instagram, mas a só Facebook e YouTube estava dando quase é, 120 pessoas. Acho que no Instagram deve, deve ter tentado aí mais de umas. Mas uma quantidade muito boa. Enfim, muitas pessoas durante a semana devem também assistir a esse programa. Prefeito, dá aí as suas considerações finais. Manda um, um beijo aí para sua esposa para você chegar lá e ela não querer bater no senhor, porque a gente sabe que né, é importante isso. E sempre à disposição, como eu sempre falo. Beleza. Então, deixo aqui meu, meu abraço, aqui, meu agradecimento a cada um dos municípios de Chapada do Norte. A cada um que confia na gente, que confia no nosso trabalho, que confia no nosso governo, vocês podem ter certeza que nós continuaremos sempre a lutar enquanto Deus nos permitir. Estar à frente desse governo, nós vamos trabalhar e trabalhar muito para que Chapada do Norte continue sempre nesse passo, nesse processo aí de desenvolvimento. É, se já fizemos e aí eu chamo a atenção de vocês se em três anos e três meses já fizemos todo esse trabalho imagina ainda tendo mais tempo para que a gente possa continuar a trabalhar deixo aqui meu abraço a toda a minha equipe a todos os nossos é, a todos os vereadores a todo secretariado ao vice-prefeito João Henrique tem muito me ajudado aí na condução desse trabalho e quero Parabenizar cada um dos servidores na pessoa do Floriano. Floriano é um dos meninos trabalhador. Eu acho que se quiser pegar um exemplo ali no município de Chapada do Norte para ser seguido ali como um servidor que dedica é esse rapaz. Hoje de manhã, inclusive, tive com ele hoje de manhã. Eu faço questão de registrar através dele aqui meu abraço, meu, meu sentimento de gratidão a cada um dos servidores que ajudam para que a gente possa cada dia entregar e entregar mais e mais para a nossa população. Deixo aqui um abraço também a toda a minha família que tem caminhado comigo aí que tem sido o alicerce aí com a gente aí na condução desse trabalho, desse desafio em especial a minha esposa. Deixo aqui um beijo a ela também que tenho certeza que está lá me acompanhando aí junto através aí das redes sociais então, Agradeço a todos, que Deus possa abençoar a vida de cada um, que Deus possa iluminar os passos de cada um e que possa conceder muitas bênçãos, muitas vitórias aí a todos nesse 2024. Maurício está aqui avisando. A festa de Nossa Senhora do Rosário esse ano é de 4 a 14 de outubro. De 4 a 14 de outubro. E assim. Nós vamos finalizando o nosso conversa de gabinete. Uma oportunidade para ouvir os gestores de todas as cidades da nossa região e eles prestarem conta do que foi feito e estarem né, é, falando dos desafios de cada cidade. Como eu sempre disse e, e disse aqui hoje. Cada cidade tem a sua particularidade, cada cidade tem a sua, cada município tem a sua necessidade. E aí a gente vê, né, começa a ver né, o que, que foi, é, o que que foi é, avanço em cada é, município. Agradeço a todos vocês que aqui estiveram. Um beijo especial, um abraço para vocês. E como sempre digo, até breve.